Seu bosta! Oi, tudo em cima? Isso! Ainda bem que você chegou. Eu tenho essa entrega aqui pra você fazer. Aí, vamos lá. Fora, sai fora! Thank you.
Tá tudo inteiro e chegou rápido. É muito ruim de roda, hein? Oh, é tiro! Eu tô bem. É melhor eu ficar com meu. Oi? O que foi? Opa, como é que vai? E aí, gato? Mas que porra você tá falando, mano? Pirou? Tá andando atrás de mim por quê? Tô fazendo nada, cala a boca. Você tá bêbado? A rua é sua agora? Olha por onde anda! Aí, tá no maior pano, hein? Descolou aonde? Pode pá. Aí, parça. Você tá cego, doidão? Aí, tem essa entrega aqui pra você, velho. Vamos que vamos. Pra não revirar. Chegou o rango. Caralho, maluco, tô numa fome.
horário, lanche. Bem na hora do meu lanche, valeu. Entrega de comida? Bem na hora do meu lanche, valeu. Socorro, alguém me ajuda! Oi? Excelente combo. Chavão. Thank you.
gente vai levar um pãozinho completo? Nada acontece nessa merda. Muito obrigada pela presença. E aí, meu? Vai querer alguma coisa, senhor? Oi? Posso ajudar em alguma coisa? E aí? Posso ajudar em alguma coisa? Se alguém te perguntar, você não comprou aqui, falou?
Chama a polícia! Ah, caralho! Cai dentro! Mata ele! Caralho! Agora é meu. De transar, a minha mulher gosta de morder o meu pau. É, e aí, meu? Tesão. Mas na hora de você enfiar, se veste igual um favelado. Sabe com quem tá mexendo, mano? Ô, cuidado aí! Ajuda! Alguém faz alguma coisa! E aí, meu? Oi? Pode pá. Você tá bêbado? A rua é sua agora? Olha por onde anda. Não interessa pra você, palhaço. Tá me seguindo por quê? Ê, que falta de educação. Nossa, que horror. Sai daqui. E aí, tudo bem com você? Mais fácil que abrir cadeado essa porra.
matando um vagabundo. Deixando com raiva, ô capeta! Comigo, é? Vocês não! Nossa! Eu vou estragar seu enterro! Alguém chamou a polícia! Alguém faz alguma coisa! Cacete! Alguém faz alguma coisa! Vocês querem me ferrar? É. Carregado.
merda! Do caralho! Arma de graça! Filho da puta! Vou te matar! Segura essa aí, ó! Comigo, é?
puta merda! Mais fácil que abrir cadeado essa porra. Porra! Minha nossa! Socorro!